mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com um vídeo muito diferente que eu tô trazendo pra vocês aqui, né? É, eu tô com esse aqui no Resende porque tava gravando Submersos com ele, então eu não se assustei nem nada, beleza? Mas, bom, galera, o que eu quero trazer aqui pra vocês hoje são 10 coisas que você não sabia sobre o Minecraft 1.9, sobre os mobs, né? Bom, eu acho que ficou muito legal, galera. Sério, vocês querem mais vídeos assim? Por favor, deixem aquele like, aquele favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Então, velho, por favor, arrebentem de deixar o like e o favorito aí embaixo, ok? Então, é isso aí, galerinha. Me siga também no Twitter, no Instagram e no Snapchat. Me segue lá, que é muito importante também, beleza? E é nóis, galera. Então, vamos lá começar. E é isso aí, galera. Então, mano, vamos arrebentar e deixar o like, o favorito. Eu conto com vocês aí embaixo. E é nóis, pessoal. Um beijo, um abraço e fui! Bom, galera, agora os inscritos podem ser canhotos, sim, velho. Vamos ver se a gente... Não, é destro, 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 destro. Ah, que canhoto, canhoto. Ó, ele é canhoto esse daqui, galera. Então eles podem ser canhotos. Caraca, que louco, velho. Que louco, tio. A nova partícula que foi adicionada aos mobs, galera. Olha esse daqui. Ó, o crítico. Vocês viram? Vocês viram? Olha aqui. Deixa eu dar um crítico nele. Ó lá. Sai coração agora no lugar da partícula, velho. Muito legal, velho. Muito da hora. Os villagers agora, galera, eles dropam batatas, é o caramba, batatas eles já dropavam. Eles dropam beterraba, sim. E a beterraba também é uma coisa nova, então duas em uma aí pra vocês, galera. Beterraba e os villagers dropam beterraba, mano, agora. O zumbi agora, galera, tem uma animação meio diferente, como vocês podem ver aqui, ó. Ó, aqui ele tá em modo normal, mas se ele tiver em modo de ataque, ó. Vou pôr modo de ataque, pera. Olha lá, ele levanta os bracinhos, olha como ele vem, olha como ele vem, olha como ele vem, ah, olha o comadão, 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 nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora, meu Deus, você não vai morrer não, filhão, meu Deus, meu Deus. Morreu, morreu, beleza. O Zombie Pigman, galera, também ele faz a mesma coisa que o zumbi. Ele levanta o braço ao atacar, né? Vamos ver se a gente consegue fazer que ele fazer isso. Calma. Ele morreu zero. Olha lá. Olha lá, vocês viram? Vocês viram? Legal, né? Agora o esqueleto, galera, ele tem uma animação muito legal quando ele vai puxar uma flecha, velho. Ele vai realmente puxar a cordinha do arco agora, né? Deixa eu dar um game mode zero aqui, ó. Olha lá, ele tá puxando a cordinha do... Morri. Então, velho, ficou muito legal, sério, muito da hora. Galera, é que os Enderman não querem pegar os blocos, mas se você matar um Enderman que tá com o bloco, ele vai automaticamente dropar para o bloco que o Winner estava segurando, velho. Agora as galinhas, galera, elas são dominadas por todas as sementes. Olha aqui, ó. Vem. Beleza. Vem. Vem. Ah, que bonitinho, cara. Que bonitinho. E a última coisa que eu achei sensacional, galera. Sensacional, velho. Foi que agora se você colocar, tipo assim, uma cabeça de zumbi e chegar perto do zumbi, ele vai ter menos blocos pra te atacar, entendeu? Tipo assim, se eu tiver com a cabeça de zumbi aqui assim, ele não vai me perceber. Mas se eu não tiver, ele vai me perceber, velho. Então meio que é uma camuflagem que eles inventaram, velho. Muito legal, velho. Muito bacana. Sério, galera. Sério, muito da hora. Mas, galera, esse aí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido aí, beleza? Se você curtiu, sabe, deixa aquele like por aqui embaixo, porque é muito importante pro vídeo e para o canal. Hoje vamos ter mais alguns vídeos, galera. Então confiram aí, beleza? Vídeo meio dia e meio, 3h30, 6h30, 8h30 da noite. E é isso aí. Aqui embaixo tem meu Twitter, o meu Instagram e meu Snapchat. Me sigam lá que é nóis, beleza? E é isso aí, galerinha. Um beijo pra vocês, um abraço e...